Alô, amigos e amigas! O que, que vamos fazer? Cafezinho! Vamos tomar cafezinho solúvel! Você já tomou café solúvel? Olha, tem que pegar aqui o café solúvel, olha aí. Botar no copo, olha o copo aqui. Pega o café solúvel. Vou esconder a marca aqui, que eu não quero divulgar marca de café. Não, não estou ganhando nada para isso. Olha aí, café solúvel. Vamos aí. Tá quase acabando, vou ter que comprar mais. Hein? Olha aí, café solúvel. Opa! Botou as colherinhas. Agora tem que colocar adoçante. É, eu tô procurando botar o adoçante que é mais saudável, né? Adoçante é mais saudável. Agora vamos colocar água. Água fervendo, água quente. Vou aproveitar essa água que eu estou fazendo aqui. Eu estou fazendo, olha aqui, banana da terra. Já comeu banana da terra? Olha, essa banana da terra tem 15 dias. 15, é mais ou menos isso. Sábado fez 8, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, 8, 9, 10, 11, 12. Não, 12 dias. Tem 12 dias que eu comprei. Olha, agora que está madurando. É a verdadeira banana natural. Não tem aquele processo de química para madurar mais rápido. Então, tem 14 dias que ela está aqui, ó, agora que está madurando, olha. 14, 15 dias. E eu já comprei na feira R$1 o quilo, na feira livre do produtor, só agora que ela está madurando. Isso quer dizer que não tem química. Agora vamos fazer meu cafezinho, vou aproveitar a água que eu estou cozinhando a banana da terra para fazer o meu cafezinho, olha aí. Vou aproveitar a água da banana. Ai, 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 ai. Caiu aqui, pombas. Caiu uma banana aqui dentro. Não tem problema, não. Ih, mas a água foi pouca, hein? Vou botar mais um pouco ali. Mais um pouquinho de água. Mais um pouquinho de água. Aí, fui lá correndo pegar água. Foi muito pouca água ali. Né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora tem que deixar ferver isso. Não, muito pouquinho água ali. Não vai dar pra fazer o café solúvel do jeito que tem que ser, não. Vou botar mais um pouquinho. Deixa eu ver se tá. Já tá boa essa banana. Eu cozinho e como com a casca e tudo. Aí deixa eu cozinhar bem, a casca fica bem molinha. Você pode consumir a casca normalmente. É vitamina também, faz parte integrante da fruta. É isso, então você tem que aproveitar ao máximo os nutrientes, as vitaminas dos vegetais, gente. É. Para aqui, agora eu vou botar mais um pouquinho de água. Agora sim, agora vai dar para fazer o meu cafezinho solúvel. Aê! Agora sim, vamos lá. Agora já deu uma quantidade boa, né? Aí. Tá bom. Também eu coloquei muito adoçante, né? Tem que colocar as gotinhas indicadas lá, né? Não vai fazer igual eu, não. Coloquei muito ali. Tem que colocar as gotinhas indicadas, né? Senão o efeito vai ser igual ao do açúcar mesmo. O açúcar é muito prejudicial, né? Como é que o açúcar é tão prejudicial? E sei lá, liberado o seu consumo, né? Não dá pra entender, né? O açúcar diz que é faz mais mal do que um sal. Bom, bom, bom. Viu aí? Olha aqui a banana da terra. Ficou quentinha, hein? Quente? E meu cafezinho?
Para você do blog repórter paulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomacielda rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, café da manhã, banana da terra e café solúvel. Bacana, né? Legal. Shalom, a paz de Cristo.